Falar para vocês que a Renata e a Paula é do Solar Quântico de Lisboa, estão aí também. Eu estaria lá, na verdade, né? Hoje é dia, deixa eu ver que dia é hoje. Ontem era para eu estar voltando de Lisboa e não fui por causa desse toda essa pandemia, mas eu estaria lá dando curso de Mahalila. Então elas estão aqui agora com todas as pessoas que queriam e que estavam interessadas em entender do Mahalila e ter contato com essa milenar sabedoria.
Então ela está colocando as pessoas também online. Então eu estou dando um alô para Portugal. Hello, oi pessoal aí. Espero que vocês estejam bem, né? A gente está todo mundo mundialmente enfrentando essa grande crise de transformação. E todos os dias eu tenho falado dessa oportunidade de despertar, desse despertar coletivo que nós estamos vivendo nesse momento. Nunca houve nenhum outro momento da história uma situação do mundo inteiro parar por causa de um vírus. Nunca aconteceu isso da maneira como está acontecendo. Nós vamos ficar para a história. Mas mais importante do que ficar para a história é nós aproveitarmos essa oportunidade de despertar. Eu tenho falado desse despertar coletivo e todas as pessoas de várias visões espirituais e até várias profecias falavam dessa oportunidade de despertar. E eu quero enfatizar uma palavra que eu não falei nesses todas essas lives. Eu sempre estou falando do despertar, mas eu não coloquei a palavra na frente, oportunidade do despertar. E é essa palavra que eu quero enfatizar, porque nós podemos mesmo no momento de tanto desafio e de tanta oportunidade, permanecemos sem ver a oportunidade ou não aderindo à oportunidade. Então, hoje, quando eu levantei, eu me vi numa metáfora, pareceu uma metáfora na minha cabeça, assim, e me deu vontade de falar disso, que é um trem, um grande trem chegando numa estação, e todo mundo tendo a oportunidade de entrar nesse trem que vai levar você para um outro estado de consciência. Mas muita gente pode permanecer distraído nessa estação de trem e não aderir à oportunidade. E ontem eu tive esse insight. Foi muito forte esse insight. Foi uma percepção que a gente pode se distrair até mesmo na guerra. A gente pode se distrair em momentos muito sagrados. Nós podemos ficar dispersos, entrar nos mesmos padrões de nossos egos e não despertarmos mesmo numa oportunidade como essa. Ontem eu disse da sombra, que no todo o processo de despertar, nós vamos lidar com o desmantelamento da nossa persona. Falando, nossa, me desculpa, gente, esse barulho aqui do meu computador que eu não consegui desativar. Também vai ficar depois eu desativo. É uma oportunidade desculpa, voltando. Esse desmantelamento da persona é algo mais fácil da gente perceber, porque principalmente a gente está mudando completamente as nossas rotinas, e essa coisa mais superficial, ela se desmancha naturalmente. Todos esses prioridades que muitas vezes a gente colocava na nossa vida, elas ficam secundárias diante de uma emergência. Mas a sombra, ela começa a aparecer exatamente em momentos de crise, e a gente precisa aprender a lidar com essas estruturas, com essa sombra, com essa energia psíquica tão forte que é da sombra, nos processos de despertar, que vem as nossas emoções mais afloradas, os nossos medos mais arraigados, e fazendo um paralelo com o Mahalila, são os estados de consciência da primeira linha, do primeiro chakra, que é o chakra da sobrevivência. E logo depois, da primeira linha, nós temos na segunda linha uma casa do Mahalila, que é a casa do entretenimento. E essa casa do entretenimento, ela tem dois sentidos. Um é o entretenimento na nossa vida, ele tem dois sentidos, como qualquer, né, dois sentidos, tem graduações, né, e o que que a gente faz com esse estado de consciência. Então, o entretenimento, ele não é. Ele é bom quando você está precisando de leveza e ele é ruim quando você está se dispersando. Então, nesse momento crucial do nosso planetário, nós podemos cair facilmente nessa casa do entretenimento. E entreter-se com o quê? Com aquilo que não é essencial, que não é a exigência desse momento. A gente pode se distrair até numa trincheira de uma guerra. Então, e podemos perder a oportunidade de usar esse momento sagrado como um momento de realmente despertar. O despertar exige adesão.
Despertar exige vontade de acordar, existe vontade de fazer alguma coisa. E o desafio nesse momento é esse, porque dentro das nossas casas a gente, a primeira semana pode ser parecido com férias. Que bom sair da rotina, tudo bem, ok. Depois começa a entrar nas sombras da preocupação, do desespero, ou da alienação, ou do excesso de rede social, que vai te impregnando, e você perde o ponto do silêncio, do entrar de verdade para dentro, e permanece para fora, mesmo estando dentro. Mesmo estando recluso, permanece para fora. Então, o retiro deixa de ser retiro, e ele continua sendo uma dispersão e uma perda de energia. Mas, além disso, hoje eu gostaria muito de falar sobre a visão do xamanismo norte-americano e fazendo referência aqui ao Black Elk, que é um grande xamã, que ele viveu, eu não me lembro exatamente a época, o ano que ele morreu, mas ele morreu na nossa era. E até antes do Black Elk, ele era um grande vidente, e a vidência dele ele teve uma iniciação xamânica. E é muito comum que nas iniciações, nos despertares de natureza xamânica, as pessoas adoeçam. Né? Tem relatado isso por muita gente, que são grandes xamãs, eles passam por alguns adoecimentos. Não existe uma explicação real para isso, por quê, mas é um fato que muita gente adoece em seus processos de despertar, algumas pessoas, muitos até. E os xamãs passam por mortes e renascimento, né? Processo de morte e renascimento, isso é muito estudado, inclusive. E o Black Elk, ele passou por uma experiência dessa, de morrer, né? Quase morrer, de adoecer, e depois dessa doença dele, que ele teve em coma, durante o processo dele de adoecimento, ele teve uma visão, que é conhecida como a grande visão de Black Elk, e aí vocês podem até olhar na internet e procurar sobre essa visão de Black Elk. E o Black Elk, nessa visão, ele viu que a Terra ia passar por um momento de muitos problemas, de muitos desafios, e que o ensinamento xamânico seria importante nesta época. E aquele ensinamento que ele era restrito a eles, que aos peles vermelhas, a nação, né, deles, ele começou a abrir esse ensinamento para o homem branco, porque ele acreditava que era o homem branco, eram outras raças, que iriam precisar e queriam trazer esse ensinamento. Então, ele fala da tribo do arco-íris, que é uma tribo que não é só dos peles vermelhas, é uma tribo de qualquer raça, de qualquer cor, qualquer etnia. E aí, essa tribo do arco-íris seria a grande tribo da Terra. Então, esses ensinamentos xamânicos, eles seriam de necessidade nesse momento. Eu sinto isso também. Eu sinto exatamente isso. Então, assim, durante toda a minha vida, o que eu estudei, o que me interessou, digamos que desde criança, de uma forma incipiente, mas depois mais fortemente, mas com mais consciência, o que eu sempre gostei de estudar e que sempre esteve envolvido em toda a minha vida, foi o despertar da consciência, o processo do despertar. E por isso eu estudei o xamanismo e o Mahalila e também Jung no processo de individuação. Então, essas visões, elas trazem um mapa ou um caminho, ou fala sobre esse processo de despertar. E nós estamos vivendo esses processos de despertar coletivo, ou colocando a palavra oportunidade na frente. Porque senão fica parecendo que todo mundo está despertando. Todo mundo está tendo a oportunidade de despertar. E muita gente vai estar dormindo. Muita gente vai estar dormindo. E não tem como ser. Acorde, está tendo. O trem vai passar. Agora nós temos uma imensa oportunidade nas mãos. Mas tem gente que vai dormir e não vai acordar. Então, assim, nós temos uma grande oportunidade. Vai passar um trem que cabe todo mundo. Mas nesse trem que cabe todo mundo, não estou falando do trem mineiro, não. É do trem mesmo, da locomotiva. Vai passar uma locomotiva que tem lugar para todo mundo, se quiser entrar. Se você quiser entrar, tem lugar. Só que precisa que você queira entrar.
E você pode ficar ali comendo pipoca, ou fazendo joguinho na internet, ou assistindo o último série, não sei do quê, ou vendo a última má notícia. Então, esqueci, e o trem passou e você não mudou o seu estado de vibração. Porque esses estados vibracionais têm a ver com nossas estruturas de ego densificadas, que a gente não consegue sair e não transmuda, e fica ali parado, no mesmo esquema, mesmo que mude o contexto. O contexto antes podia ser um contexto bom e você estava naquele esquema ali. O contexto, ele pode ser bem diferente, totalmente desafiador, mas o esquema de cada um, a estrutura de ego de cada um, se ela não for rompida, ela continua a mesma, independente do lugar ou da situação em que a pessoa estiver vivendo e ela não consegue despregar e acessar esse despertar espiritual. E então vou falar um pouco do Black Elk e dos ensinamentos xamânicos que podem nos ajudar nesse momento. Então, no xamanismo tolteca, que não é esse do Black Elk, né, o xamanismo mexicano, eles têm uma fala que quando uma mente está muito agitada e quando a pessoa está muito mental e com muito diálogo, muito ruído interno, ela atrai mais pernilongos e insetos. E que os insetos adoram essa vibração desarmônica e eles são atraídos por lugares de vibração desarmônica. Então, toda vez que tem pernilongo na minha casa, me atazanando, eu falo assim, meu Deus, deve estar muito mental. Porque eu me lembro dessa fala do xamanismo tolteca. Então, se vocês não têm essa comprovação, nem eu tenho exatamente, dos pernilongos, mas todos nós já podemos observar, e talvez vocês já tenham observado, que é a nossa vibração e que existe uma inter-relação entre a natureza e nós, e nossos pensamentos e as nossas intenções. Se a pessoa ficar atenta, isso é muito perceptível. Então, às vezes eu estou aqui, vocês mesmos com o vídeo. Quando começo a falar de como aqui é um lugar de trabalho xamânico, aqui no meu espaço, na aldeia nativa, hoje eu mudei de nome para Sítio Mahalila, mas os dois. Aqui nesse espaço, quando estão acontecendo algum trabalho xamânico, os bichos eles vêm, eles naturalmente vêm. Às vezes eu estou falando de cura e aparece um beija-flor na minha janela. Às vezes eu estou falando da vibração sutil, aparece um monte de pássaros cantando e talvez vocês escutem alguns aí passando. Estão ouvindo? E cantando aqui na janela. Isso até mesmo as nuvens parecem fazer algumas formas e que às vezes a gente fotografa e fica impressionado com a sincronicidade. Então, houve uma vez que eu estava falando sobre o leste, no xamanismo, portal do leste, e a ave que simboliza o portal do leste é a águia sagrada, é a águia dourada. E aí veio um pôr do sol e todo o céu ficou dourado, e aquela cor dourada, que é que o pôr do sol daqui é maravilhoso, que muita gente conhece aqui, a Bela, o Marcos Mudado, muita gente. A Sandra, e todos nós presenciamos inúmeros pôr do sol maravilhosos. E nesse dia especial, nós estávamos sentados na mesa de jantar, e desce aquele, começa um pôr do sol todo dourado, e vem uma nuvem em formato de uma águia chegando assim, voando na nossa frente, assim. E a Elisa, a que estava aqui na época, uma prima minha, inclusive de Curvelo, que tá aí, eu tenho algumas pessoas de Curvelo, tô vendo, ela fotografou. Então, assim, para que ninguém duvide do que a gente está falando, do que eu estou falando, tem uma fotografia de uma nuvem no formato exato de uma águia dourada voando assim na nossa direção. Então, assim, tudo isso parece meio mágico, meio impossível, não, isso não acontece. Mas a natureza e todo o universo, ele responde às nossas intenções. E é essa a base do xamanismo. Se a gente for entender o xamanismo é relação. Só que o mundo civilizado, o mundo como nós conhecíamos, porque eu acredito que esse mundo mudou. Então, assim, aquele mundo que a gente conhecia,
preciso encontrar uma palavra agora para o mundo pós-moderno, porque é um mundo pós-pós-moderno. Quero até, já estou ansiosa para descobrir qual é o nome que vai se dar a esse mundo pós-pós-moderno. Acho que é o mundo da consciência. Eu penso que vai ser por aí. O mundo da sacada, da virada. Então, esse mundo antigo que a gente vivia, as pessoas eram muito mentais e racionais e não tinham relações, não viam relações entre as coisas. E no xamanismo, e o que o xamanismo tem para nos oferecer? É que nesse exato momento é que o xamanismo ele sempre baseou-se na ideia de um unimundo, de uma teia de relações, que tudo está relacionado. E nós precisávamos, para acordar que nós estamos correlacionados, de um vírus invisível que veio da China, que uma pessoa respirou lá e que ele chega aqui e que nós respiramos e entramos em contato. Então tudo está interconectado. E tudo responde à nossa intenção. E a constelação familiar também, ela nos mostra, e de uma maneira, o campo vibracional, o campo de relações, o campo de intenções. Quando você intenciona na constelação que aquela pessoa ou aquele bonequinho represente determinada situação, mesmo que a pessoa que está representando não tenha a menor ideia, e normalmente é isso que acontece, daquela situação, ela é capaz de representá-la muito bem. Ela representa o campo, e nós estamos sujeitos a estes campos de energia. Não é de energia, é de informação. Então, o universo, ele é um campo, ele é um grande campo, e ele responde às nossas intenções. E essa medicina de sensível que os xamãs funcionam e que toda visão xamânica funciona. Mas para que você tenha acesso a esse tipo de medicina e inclusive de medicina de cura, nós precisamos resgatar em nós esta sensibilidade para perceber esse unimundo, para olhar para uma árvore e entender que ela conversa com você, para ver que um pássaro conversa com você. Então, assim, para as pessoas que são muito ligadas aos animais, da associação, a Bela tá aí, né? Tá me escutando. Então, que tem essa, que fala sempre, não, mas o cachorro, o gato, os animais, eles são inteligentes e eles interagem com você. Então, é mais fácil perceber isso com seres como os animais. Mas, nem sempre a gente traz essa percepção para, por exemplo, o vento, ou as árvores, ou as nuvens. Então, se a princípio nós achamos que a gente só interage um com o outro, mas tem gente que está num nível tão pouco de sensibilidade que não percebe nem o outro, né? E é isso que nós chegamos nesse absurdo que a gente chegou, de desequilíbrio ecológico e de desequilíbrios aos pássaros, uns com os outros. Que nós perdemos a sensibilidade até com alguém da nossa própria espécie. Então, quando nós ampliamos a nossa compreensão, a gente inclui os animais, inclui, e aí a gente vai incluindo todo o universo e montando essa grande teia, teia da vida, onde tudo está ligado e que é a base do pensamento xamânico, dos povos nativos, e é isso que, de fato, por isso esse grande interesse pelo xamanismo, mesmo agora, porque hoje a física quântica ela começa a validar essas percepções de inter-relação. E a partir desta inter-relação, nós podemos receber os sinais de cura da natureza. E como agora a gente está precisando de cura, que essa é a emergência nossa, nós podemos usar a natureza para nos orientar. E era isso que os xamãs faziam. Toda vez que a nação precisava de alguma informação, de alguma decisão importante, eles iam para as montanhas e faziam lá as suas caminhadas, os seus rituais para encontrar os sinais de cura. Isso que é interessante, eles não partiam da racionalidade, eles partiam do coração para entender uma necessidade de cura. E isso é hoje, nós podemos ver isso acontecendo, por exemplo, numa caminhada, um caminho de Santiago, que
que as pessoas costumam ou costumavam, agora estão meio parados por causa de tudo isso, todo mundo está parado, mas saíam na montanha ou saíam faziam uma caminhada, e à medida que você ia caminhando, as pessoas têm a oportunidade de entrarem em contato com o coração. O que que o xamanismo ele traz de especial é isso. O xamanismo é uma prática que abre muito o coração. Então, quando você abre seu coração, você abre sua intuição profunda. Porque a intuição profunda é uma conexão. É uma conexão. Quando você abre o portal do coração, e a gente precisa abrir o portal do coração, porque esse é o processo de despertar, é sair da mente ou do medo e trazer energia para o coração. Então, quando o coração se abre, quando você se abre para a percepção da consciência e de tudo, que tudo está interrelacionado. Então, no início dos meus trabalhos xamânicos, eu fazia muitas caminhadas vivenciais. E as pessoas começavam nas caminhadas, às vezes a gente fazia caminhadas de 3 dias, ou ficava isolados também em algum lugar. Nós fizemos uma vivência, o Marcos está até aí, e ele participou dessa vivência, que nós fomos para a Serra do Cipó. E lá na Serra do Cipó nós ficamos numa ilha. E ficamos lá 5 dias. E a princípio a gente chega com a mesma forma de pensar do que nós estávamos acostumados lá fora, ou numa caminhada, conversando, disperso demais. E à medida que você vai entrando, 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 as pessoas vão naturalmente silenciando, naturalmente entrando em contato, naturalmente se conectando. Porque ali vai havendo uma purificação, um profundo contato e uma sensibilidade. Aí vocês podem estar me perguntando, mas nós estamos todos fechados, não estou igual eu aqui que estou no meio do mato. Não, mas não é assim. A natureza está em todos os lugares. Se você sai da janela e olha o sol que está ali, o que que nós perdemos nessa forma racional é nós perdemos a nossa capacidade de perceber a natureza, porque nós não sentimos natureza. Então, não importa se você está dentro de um apartamento, num quarto, de algum lugar pequeno, você pode abrir a janela e ver o sol, e ver o azul, e ver o vento, e se maravilhar com uma folha de uma árvore balançando ao vento. É por isso que eu iniciei hoje a música com aquela reza, prece, reza do vento, de Alê de Maria. Então, olha o vento, olha o vento, olha o vento. Presta atenção nestes elementos, presta atenção no que está acontecendo. Quando a gente desenvolve essa sensibilidade, você começa a perceber que ali tem uma conexão e uma pergunta. Os xamãs, eles faziam perguntas ao vento. E isso era uma forma de medicina e de cura. E se o vento tocava na direção leste, ele estava dizendo que você precisava de uma resposta mais racional, mais intelectual. Se você era o vento vinha do sul, então ele tinha uma mensagem da sua criança. Se o vento viesse do oeste, você estava precisando de entrar mais para dentro. Se o vento vinha do norte, estava precisando de entrar em contato com seus guias. Então, a cada direção tem uma energia. Então, cada vez que você presta atenção no que está acontecendo, você abre uma sensibilidade e abre o seu coração, porque é natural quando a sua sensibilidade começa a aumentar, também naturalmente vem uma abertura do chakra cardíaco. E nisso não existe prática mais perfeita do que o xamanismo. Xamanismo, a essência do xamanismo é caminhar em beleza. E é esse caminhar em beleza, essa possibilidade de estarmos muito sensíveis na vida, muito despertos. Então, assim, nós precisamos desse despertar. Você não pode perder o trem. Você está na estação, nós estamos na estação esperando passar. A oportunidade é essa, do despertar. Muitas pessoas estão com muitos desafios. Muitos desafios. Eu sei que tem muita gente muito num momento de muito desafio, mas enfrente esse desafio como uma abertura para o despertar. A Bela está aí com o neném para nascer nessa situação. Nós estamos aqui e eu peço para todos intencionarem, 30 pessoas me assistindo, intencionarem
esse nascimento perfeito, ela enfrentando essa situação, porque ela vai ter que enfrentar sozinha, porque ela vai ter que ir sozinha para o hospital. Então, esses desafios, cada um está enfrentando. E nós, é hora da gente dar as mãos e confiar. Confiar no processo de despertar. Confiar. Mas, para isso, você não pode se distrair. Mantenha a abertura do seu coração. Mantenha a sensibilidade aflorada. Observe. E aí, vamos usar esse recurso da natureza que está presente em qualquer lugar, na janela do seu quarto. Existe ali a possibilidade de você se conectar com a natureza e trazer essa energia da natureza como uma medicina para você. E a meditação que nós vamos fazer hoje vai ser uma meditação xamânica, de nós encontrarmos os nossos aliados de poder da natureza. Qual é o aliado de poder que você está precisando? É de uma planta? É de uma palavra? É de um chá? Qual é a cura? Qual é a medicina que você, neste momento, precisa para superar essas questões? Essas questões não são só físicas. O vírus, ele está vindo como uma oportunidade e ele pode... Nós podemos nos sentir ameaçados por ele ou despertados por ele. Então, mas nós temos que tomar algumas medidas de abertura de coração para que fortaleça seu timo, de trabalhar o seu pulmão, como eu passei a respiração do fogo, de aumentar a sua disposição, de não ficar letárgico dentro de casa, não ficar preguiçoso, deixar-se tomar pelo esse demônio da meia-noite, que é o demônio que eles falam lá no Enneagrama, de um estado letárgico que não te leva a nada, dormindo até não sei que horas, porque você está lá, não sei, fazendo nada, e aí sua mente começa a trabalhar. Mantenha a visão aberta, mantenha, observe se não está cheio de pernilongo no seu quarto, porque está ali com a cabeça fervendo de mil coisas. De coisas que não tem nada a ver e que não te despertam, ao contrário, te dispersam dessa oportunidade de despertar. Não vá perder o trem fazendo palavrinhas cruzadas sentado na estação ferroviária. Mineiro não perde o trem, né, gente? Nós sabemos disso. Mas, sei lá, né? A gente pode se distrair também. Então, eu gostaria que vocês fechassem os olhos e nós vamos fazer uma jornada. E nessa jornada vou conduzir vocês a um lugar na natureza, porque vocês estão em casa e estão precisando desse contato interno com a natureza. E isso leva vocês ao mesmo estado de energia, porque muita gente pode estar na natureza e estar distraído, porque não é a mesma, não é o fato de eu estar aqui que eu posso não, que significa que eu estou conectada com a natureza. Muita gente não está. Muita gente mora numa natureza, mora próximo de um rio, do mar, e está distraído, não entra em contato com esse poder, com essa força dos elementos, com essa força da natureza, com essa força xamânica, com essa grande teia da vida que nos conecta e que agora a gente tem a oportunidade de perceber. Então vamos fechar os olhos. Sentar confortavelmente. Sentindo os seus pés no chão. Sinta seu coração, traga energia para o seu coração. Observe
se a sua energia está ancorada no coração. Ela pode estar dispersa na cabeça, na mente. Ela pode estar enfiada no medo, no umbigo, na boca do estômago. Não importa onde ela esteja agora, inspire profundo, sinta o seu coração como se fosse um sol amanhecendo. Sinta este sol amanhecendo no seu coração. Não importa o desafio que você está enfrentando agora. Não importa o desafio, a sua alma programou de você estar aqui agora, nesse momento, nessa grande oportunidade de despertar. Aceite, confie, você não está sozinho. Inúmeras forças evolutivas estão conosco nesse momento, como nunca. Uma grande massa de seres de luz estão nos ajudando. Se você se conectar, terá uma grande oportunidade. Enfrente qualquer que seja o seu desafio, seja ele do trabalho, da solidão, do isolamento, do parto. Você não está sozinho, sinta as bênçãos universais chegando até você. E vamos abrindo nosso coração para essa oportunidade. Sinta o seu coração como um dia amanhecendo, sol brilhando, saindo lá no horizonte, o sol subindo. Aquele prana que vem junto com o sol tomando conta de você. Você inspirando esse prana. Mesmo no desafio, há uma leveza no ar como nunca houve. Se você prestar atenção, você vai sentir. O ar do planeta é outro. Eu sinto porque eu estou aqui no meio do mato. Há uma cor diferente. Há um brilho diferente. Está cheio de prana. Os pássaros estão cantando mais. Há uma alegria da natureza. A natureza está se recompondo da poluição. Então há muito mais prana no ar. Sinta essa energia chegando até o seu coração e abrindo o seu coração. Com essa energia sutil e leve, você vai visualizar-se entrando em um lugar muito puro, um lugar que a sua mente trouxer para você. Pode ser um rio, pode ser um mar, pode ser uma montanha ou uma floresta. Um lugar em que você se sinta profundamente acolhido e bem. Um lugar onde você vai entrar sozinho. E à medida que você caminha por esse lugar, você vai apreciando a beleza, as cores, o prana, o brilho, as aves, os animais. O vento que toca a sua pele, o sol que bate na sua pele. Tudo tem um ar de magia e beleza. Tudo brilha de intensa energia, de prana,
você se senta, encontra um lugar que é o seu lugar. Você descobre um lugar que tem tudo a ver com a sua energia. Que é como se você se sentisse em casa. Você está em casa. E você respira profundo. E sente essa energia e essa vibração desse lugar especial. E nesse lugar você encontra o seu guia espiritual. Quando você ouvir, você vai fazer uma reverência a ele. E ele vai te dar um presente, uma cura, uma informação importante para você nesse momento. Uma informação necessária para você nesse momento. Receba, pode ser uma palavra, pode ser um presente, algo que vai ajudar você nesse momento que nós estamos vivendo. Agradeça o seu guia com uma reverência. Receba o presente, mesmo que você não compreenda. Traga com você. Permaneça aí mais um pouco. Tempo que você quiser voltar para esse lugar, ele é seu. Volte sempre que você quiser e sentir necessidade de se realimentar-se dessa energia. E vamos retornando. Mas vá permanecendo, sentindo o seu coração. Sustente a energia da abertura no seu coração. Corte o que não for necessário. Sinta o calor no seu coração. Elimine o que te distrai. Escolha acordar. Escolha a conexão. Intencione a conexão. Eu escolho acordar. Eu quero estar desperto. Eu quero estar desperto. Eu quero cumprir o destino de despertar. Eu desejo e eu intenciono o despertar. Eu escolho o despertar. Eu enfrento
com amor e abertura os desafios. Eu compreendo que a minha alma escolheu viver nesse momento esses desafios. Eu confio e entrego. Entrego, confio, aceito e agradeço essa oportunidade do despertar. Vamos todos juntos nesse momento abençoar o Benício que está para nascer esses dias. Vamos criar. A Bela está aí na live recebendo essa bênção. E vamos criar um círculo de proteção para ela e para o Benício. Vamos visualizar uma abóbada ao redor dela, uma bolha, para que ela entre e saia dos hospitais em segurança. Ela está envolta numa bolha, quero que vocês mantenham essa visualização. Dela saindo da casa dela, pegando o carro, indo para o hospital, tendo o bebê em tempo inteiro com uma bolha ao redor dela de proteção. E ela sentindo dentro dessa bolha a nossa companhia. A companhia de todos que estão aqui nessa live. Cada um de nós estará com ela lá. E quando o Benício nascer, ele vai sentir essa luz poderosa nele. Ele vai estar rindo como os pássaros estão cantando agora. E eles voltam para casa, protegidos, livres, felizes. Curtindo esse nascimento. E nós vamos estender também as nossas bênçãos para essas pessoas que estão precisando. Mas nós vamos colocar nas mãos dos nossos guias, que direcione as nossas intenções para quem for necessário. É uma intenção de cura para todos. É uma intenção de despertar coletivo para todos. Vamos trazendo energia para o nosso coração, mais uma vez, mantendo o nosso coração muito aberto, muito quente. Inspire profundo. Sinta seus pés no chão, ouça os pássaros cantando. Sinta o vento tocar na sua pele. Olhe pela janela e veja o céu azul, o frio começando a chegar. Gratidão ao sol, gratidão ao dia de hoje, gratidão à Mãe Terra, ao Pai Sol, ao vento,
ao fogo. A água aos pássaros, aos cachorros, aos gatinhos. A laranja, a maçã, a banana, a comida de cada dia. Aos nossos pais, gratidão. Aos nossos irmãos, gratidão. Aos amigos queridos, gratidão. As pessoas que nos ensinam e nos ensinaram. Aos nossos colegas de trabalho, gratidão. Aos nossos risos e choros, gratidão. Aos nossos estados bagunçados, internos. Aos nossos dramas, gratidão. A nossa inconsciência, gratidão. Agora uma vaca, gratidão. Mugindo aqui. Todos os 29 que estão aí. Que balança o céu azul.
Esse vento vem lembrando que nós todos somos. As músicas estão no Spotify, vocês sabem, né? Todos somos um. Gratidão pelo dia de hoje, dia cheio de energia. Beijos para vocês.